Opa, salve, salve galera da Elysium Guides, beleza? Rogério falando para vocês aqui, trazendo um mais novo projeto. Já esse aqui tava com muita vontade de começar. Valkyrie Profile para PlayStation 1. Bora. Eu geralmente jogo no hard, tá? O que é importante se explicar sobre isso é que assim, pô, já estamos jogando hard, não sei o que, mas como é que a gente vai fazer se a gente for acompanhar tal? Olha, a diferença dos outros níveis, no caso, você quer jogar no normal, a diferença é que a quantidade de personagens que você vai pegar vai ser, talvez seja um pouco menor, mas eu acho que não. Na verdade, você pode utilizar, acho que todos que eu pegar no hard você vai conseguir recrutar também, talvez em momentos diferentes. E o nível inicial de cada personagem, que para mim é o fator determinante. Eu prefiro que seja todos do level 1, cara, por uma questão de pontos que eu tenho que distribuir nos status deles depois, mas eu vou explicar isso com mais calma. E os lugares que eu vou visitar, que provavelmente serão diferentes do que você vai visitar no normal, tá? A questão da dificuldade não muda nada. Do mesmo jeito que você for jogar no normal, no hard é a mesma coisa. Para ser bem sincero, eu acho que no normal, em alguns pontos, às vezes vai ser mais difícil que no hard, tá? Então aí fica aí a dica. Se você quiser jogar no normal, beleza. Você só não vai conseguir seguir os mesmos locais que eu vou frequentar, provavelmente. Alguns locais existem no normal e no hard. Outros só no normal e outros só no hard, tá? Então, bora lá. Só pra deixar claro, tá? Eu vou ficar sem falar um bom momento agora, porque só é uma introdução, uma apresentação. O que no Valkyrie é muito chato, que o começo é muito demorado. Tanto que eu fiz um teste durante o fim de semana e eu. Pra mim, até onde eu queria ir, que era mostrar a primeira fase todinha, né? A primeira dungeon até o primeiro chefe, demorou 1h40 o vídeo. Então eu vou fazer o vídeo da introdução. Né? O vídeo da introdução eu não vou cortar, vou fazer a parte 1. A parte 2 eu vou fazer a história dos dois primeiros recrutados, e na parte 3 vai ser o início mesmo, né, onde vai ter as cenas de batalha, tudo tal, vai ser a primeira dungeon, tá? Então eu tenho que dividir porque senão vai ficar muito maçante, né? Eu falo assim, ver um vídeo de 1h40, por mais que eu vou deixar a batalha na parte final do vídeo, mas fica meio maçante, tanto para mim que vou gravar como para vocês que vão assistir, tá? Então curtam aí a intro. How nostalgic.
Aqui nessa parte a gente já tem o controle da Valkyrie, tá vendo? Tá, mas ainda vai seguir a história, tá? Welcome to Valhalla. You seem as if you're waiting for someone. Of course. I've been waiting for you, Lenneth. I've been waiting since my sister Freya told me you were coming back. Has it been that long? Are you well? Yes! Oh, Lord Odin is waiting for you within. Of course. We will speak later, Frey. Bora falar com o Todo-Poderoso Fodão Odin, Deus dos Deuses, né? Pelo menos na mitologia nórdica. Então aí, o que acontece é o seguinte, né? A história ela vai girar em torno da mitologia nórdica, né? Onde a Lenith, né? A Valkyrie, ela é convocada para recrutar guerreiros, né? Para a guerra que vai ter, né? Tipo, em Valhalla, né? Em Asgard, conhecida como Ragnarok, né? Que é o, eu conheço, né? Como se fosse o fim dos tempos, né? Digamos assim. You have no need to kneel before us like a dweller in Midgard. Saia Freya. I understand. I rejoice to see you again. You have been missed. And you. Lenneth Valkyrie, I would not summon you, the greatest of the three goddesses who govern destiny, without good cause. Yes, my lord. The head of Mimir has told me that Ragnarok, the end of the world, draws near. Ragnarok? There have been signs of unrest among the Vanir of late. It seems that we, the Aesir, will not be able to avoid war with them. We require warriors. You shall journey to Midgard, the world below, and search for suitable human souls. It is my honor, Lord, to serve you. I expect great things from you. Very well, then. Freya? Yes, my lord. Join you on your journey down, but I must return before long. You have but recently awakened, and it would be unkind of me to send you alone. Ela explica, né, que como a Lenneth ela acabou de despertar, ela vai junto para justamente para ajudar ela no começo dessa missão que ela vai ter de recrutar guerreiros para ajudar na guerra de Asgard, né? Para que se evite o Ragnarok. Então aí a gente vai começar um pequeno tutorial, né? E agora essa parte da chegada da Lenneth a Valhalla, segundo um amigo meu aí, não é Valhalla, é Valhalla, mas tudo bem, até aí a gente não vai discutir com o cara, né?
Então tem essa primeira parte da chegada da Lennet, né, a Valhalla. E agora a gente vai para a parte onde a gente vai aprender a questão do recrutamento dos tais guerreiros, né? A Valkyrie, né, a Lennet, né? A Lennet, ela é conhecida como a deusa, uma das deusas, uma das três deusas que governam o destino, né? Segundo lá o Odin, ele falou, alguns a conhecem como a deusa da morte, né? Por quê? Porque ela recruta almas de guerreiros mortos, tá? É justamente isso. Ela consegue escutar o lamento das pessoas que estão próximas à morte. E nesse momento ela é onde ela recruta a pessoa. A pessoa morreu, já não tem mais utilidade para a Terra, digamos assim, né? Então ela recruta essa alma para fazer parte do Anhelier dela, né? Que é seja o exército dela para poder batalhar em Asgard. A gente vai manter alguns desses recrutados conosco, né, formar o nosso time, e outros a gente vai enviar até Asgard para ajudando na guerra até que a gente possa retornar. A gente vai aprender a tal da concentração que ela faz, ó. Ali já aparece para a gente apertar Start. Ela escuta, né, todos os lamentos, todos, sei lá, tudo que quer, né, sofrimento da pessoa, e é indicado para ela o local onde essa pessoa está. Tá vendo? O poder dela é justamente esse, escutar, né, raiva, esperança, tristeza, tudo mais quando os humanos estão próximos da morte. É como se fosse o poder de escutar as almas dessas pessoas chorando, né, digamos assim, lamentando. E agora vamos aí para a história. É uma cutscene agora que vai ser muito longa, tá? Eu vou tentar ficar mais quietinho, talvez eu explique algumas coisas no decorrer. Eu creio que muita gente talvez tenha desistido de jogar Valkyria por causa dessa cutscene, porque ela é muito longa mesmo. Mas elas são muito importantes para que você entenda a história dos personagens recrutados, uma parte do jogo também. Eu recomendo que você, cara, se você tem um acelerador aí no seu emulador, dá uma acelerada se você não quer ver, não liga para a história. Mas é essencial, cara. Infelizmente não tem para onde correr. A gente está no controle agora. Desse guerreiro aqui, ó. A gente vai controlar os dois agora aí, né? Então, a gente vai ter uma batalha de demonstração, tá? Vocês podem ver ali em cima, os botões são representados na posição até que os personagens ficam. Não dá pra gente ter ideia total dessa noção porque não tem os personagens do triângulo e do bolinha, mas mais pra frente a gente vai ter, tá? E você vai atacar. Né, apertando o botão determinado que está lá em cima, né, de cada personagem. Do lado, se vocês perceberem, tem um ali, né, um quadrado verde, que é o número de ataques que você pode fazer, tá?
Isso eu vou explicar um pouquinho mais pra frente, mas às vezes você pode ter dois ou três ali, tá? Vamos terminar essa batalha aqui rapidão. Cara, é só demonstrativa mesmo. Beleza. Aqui você não vai ganhar experiência nem nada, tá? É só para demonstrar mesmo, para fazer parte da história. E o nome desse guerreiro aí é Arngrim, né? Ele tem esse irmão dele aí, o Roland. Eu não sei direito, cara. Se esse Roland ele tem alguma doença, alguma coisa, não sei. Mas ele é um pintor, né? Ele faz quadros de arte e tal. E o Arngrim, ele meio que... Como eu posso te dizer? Ele meio que menospreza um pouco esse hobby, né? Esse tipo de coisa que o irmão dele faz, né? Porque o Arngrim, pra ele, tudo é tem a ver com dinheiro. Tudo ele é dinheiro, porque ele é um mercenário, né? Ele faz trabalhos por dinheiro, né? Determinados tipos de trabalho. E pra ele olha isso como se fosse uma coisa inútil, né? Porque na cabeça dele, se não tem como vender e ganhar dinheiro, qual que é o ponto em fazer, né, esse tipo de coisa? E o irmão dele simplesmente fala que é diferente do que ele faz, né? Que na guerra, tipo, você simplesmente mata pessoas por matar, entendeu? Ele faz porque... Ele faz esse trabalho de arte porque ele gosta, né? Mas aí o Arngrim não discute tanto com ele, né? Meio que deixa ele com os pensamentos dele. Eles têm meio que uma divergência aí nos pensamentos, né? E o Arngrim simplesmente ele faz esse tipo de trabalho, né, para ganhar o dinheiro, né, o sustento para cuidar do irmão, o que eu acho que é justamente pelo fato do irmão, sei lá, tipo, ter essa doença. Não sei se é uma doença realmente que ele tem, mas geralmente a gente vê só o Roland, né, esse irmão do Arngrim, só sentado fazendo as pinturas, né. E aí uma outra parte da história. Cara, eu não gosto dessa menina, cara. Sinceramente. Detesto ela só com essa personalidade dela, é mimada demais, não gosto de gente. Eu já não gosto de gente assim. Personagem de videogame então, pelo amor de Deus. Aí isso é uma espécie de premiação aí pelo desempenho, né, de uma tropa aí do reino deles aí em batalha, né? Onde eles querem premiar o melhor guerreiro e o Arngrim foi escolhido, né? E ele é premiado com um bônus em dinheiro e uma estátua, né?
E aí esse pensamento aparecendo em cima, ó, é como se fosse o rei e o Armin trocando um pouco farpa sem que ninguém perceba aí, ó. Ele critica o Arnigrim pelo que ele faz, né? E o Arnigrim meio que retruca pro rei, né? Falando que se perguntando se ele acha que tudo que ele está fazendo vai, né? Tipo, vai fazer com que tudo fique bem, né? Mas aí ele meio que tá com a bosta no ventilador, né? A estátua que ele ganha, você vê que ele simplesmente quebra na presença do rei, né? Você vê que a menina, ó, a Gelanda, né, que é a filha do rei, ela toma as dores do pai, digamos assim, ela não gosta, né, da atitude do Arnigan, né? Que ele simplesmente sai e ignora qualquer ordem que ela tenha dado, ou que o rei tenha dado. E aí ela acaba planejando, fazendo alguma coisa, ela quer tentar, né, tipo, ela quer tentar ferrar com o Arnim por causa da atitude dele, né? E ela pensa em algo. E olha aí quem é. Ela se apresenta aí como Ângela, né? Então ela vai ter a ideia justamente disso, de oferecer um trabalho pro Arnigri, né? Daí né, nos pensamentos dela, dentro desse trabalho, ela vai tentar prejudicar, né, o Arnigri em alguma, sei lá, talvez na imagem dele, vai tentar até matar, né? Porque esse povo, né, na Idade Antiga, tudo era morte, né? Mas ela não sabe que ela está lidando com o cara mais fodão, um dos caras mais fodão, na minha opinião, da história dos games, cara. Que é esse Arnim, esse cara é muito foda, mano. Ele, cara, pra mim ele podia ser o Odin, velho, do jogo, que tava certo. O cara é foda, mano. Aí eles marcam de conversar sobre a questão do trabalho, né, que ela vai oferecer num restaurante, e leva ela pra comer num restaurante japonês, digamos assim, né? Que eles tratam aqui não como, não japonês, mas é Yamato que eles lidam com. É tipo, é Yamato cozinha, cozinha Yamato, não sei o que lá, Yamato Style. Já dá pra ver que ela nunca comeu comida japonesa, só pela cara que ela tá fazendo aqui embaixo, né? Pois já dá pra ver que ela é uma princesinha mimada, né? Pede um monte de coisa, mas ela questionada se vai comer ou não, ela fala: ah, eu vou comer aquilo que eu quiser e depois eu deixo o resto.
Agora começa o showzinho da mimada. Ah, meu Deus. Aí ela simplesmente questiona todos os pratos que chegaram, né? Ele sempre vai explicando aí que é um prato da, né? É um prato típico da culinária Yamato, né? Digamos assim, né? Digamos assim, não, na verdade, como é tratado no jogo, né? Simplesmente ela bebe na bela de uma golada em saque, achando que é água, e desmaia, né? Não está acostumado. Aqui a gente tem a opção de salvar o jogo, né? Eu vou deixar salvo aqui. Bom, eu na verdade até cometi um erro. Eu falei que eu ia gravar só a parte da chegada em Asgard e acabei esquecendo de finalizar o vídeo. Então eu vou gravar toda essa parte agora, o restante da história do Arnigin, da Gelanda, né? E vou finalizar o episódio depois disso tudo. Vai ficar longo o episódio, tá? Pelo menos do tamanho que eu costumo gravar para Elysium, vai ficar um pouquinho maior, mas pelo menos a gente já finaliza essa parte todinha aí. E aí cai o disfarce da Gelanda e eles descobrem que ela não é nenhuma Ângela e sim a princesa Gelanda. Ela fala dormindo aí. Na fala dela, simplesmente tá xingando o Arnie Green, né? Não sei qual xingamento ela usou, mas vê que é justamente pra ela, né? Pra ele. Of course, I didn't mean to. I just wanted to show what a gutless coward the king is. What I did wasn't wrong. But a daughter can't help but love and honor her own father. Is there any child that would not feel anger at seeing their sire made a fool of?
Então, ou seja, aí tá, né, a questão da Gelana, né? Ela. Ela tem raiva do Arnim justamente pelo fato do Arnim ter insultado o pai dela, né? Na frente dela, né? Porém, é como o Arnim falou, ele só queria mostrar para a tropa o quão covarde o rei é, né? Porque é muito fácil você mandar. Um rei mandar a tropa batalhar, né, e insultar alguém da tropa, como ele fez com Arngrim, né? Então ele só quis mostrar, né, a covardia desse rei, né? Se ele não quis fazer para ofender a Ajelanda em si. Porém, né, era uma criança, né, uma adolescente, né, e ele geralmente não é visto dessa forma por ela, né? E ele meio que fala que, né, tipo, ele se convence que ele vai ter que pedir desculpa para ela pelo ocorrido, né? E que ele vai fazer isso no dia seguinte. Há uma outra conversa em paralelo com a história do Arnwin. Onde esse cara, esse Badrak, ele está sendo contratado para fazer uma entrega, né, uma carga, no qual ele vai ser acompanhado de uma outra pessoa. Esse Badrak aí, o negócio dele é só dinheiro mesmo, né? Ele não liga pra nada, a não ser dinheiro. Nessa parte aqui, ó, a gente vai voltar com o Arnvin, você só sai e entra de novo. Tá? Você sai e entra na casa de novo, não anda, porque muitas vezes eu esqueço, eu fico andando na cidade por ano e não é. Você tem que só sair da casa e voltar de novo. Você vê que o Roland ele pergunta pro Arnwin em questão do trabalho oferecido pela princesa. Só que o Arnwin não teve notícias, né? Ele simplesmente não soube o que aconteceu. A princesa simplesmente só não procurou ele de novo. Aí pra ele foi. Ué, provavelmente foi lá, cancelou, né? E aí tá o cara que vai junto com o Badrak, ó, o próprio Arnwin. E o Arnim ele é bem renomado na cidade, né? Ele é bem conhecido. O Badrak parece muito feliz com a escolha, né, do parceiro. Aí eles percebem vários cavaleiros seguindo eles.
Aí eles vão inspecionar a carga, né? When I think about it now, I never should have agreed to take that package without knowing what was inside. It just wasn't like me. E aí ele cometeu um grande erro. Ele simplesmente aceitou o trabalho sem saber o que estava carregando. E aí é que mora o perigo. Our parcel? It was that little tomboy princess. Jalanda. I'd have been quite happy to kill a stinking knave, but I've got more important things to do. Esse Badrak, ele passa algumas informações pro Arnigan. Que é como se ele soubesse de algumas coisas que o Arnigan não estivesse sabendo. E aí acontece algo inesperado. Lambert was playing two hands. He knew the abduction would be discovered, so he sent some medicine along with the search party. If we made it all the way to Vilnor, no problem. But if we were discovered, the cavalry would use the medicine. He knew the princess would be unconscious if she was found. The medicine's effect was as you see. The princess became a monster, and afterwards all were dead. Perhaps even the princess. Ou seja, esse tal Lombard, ele que planejou tudo, né? Pra matar a princesa mesmo, né? E culpar alguém. E esse alguém, no caso, seriam os dois, né? Que teriam esse problema. Mas vão ficar como culpados da morte da princesa, né? Talvez pelo fato da princesa ser muito mimada. E esse Lombard toda vez se, né, ter que aguentar as birras dela, né? Talvez por isso, mas ele faz justamente isso. Ele envia a princesa como pacote de uma entrega, né, pro Badrak e o Arnigan fazerem.
mandam a cavalaria seguir e inspecionar a carga como se eles fossem ladrões, né? E quando eles acham a princesa, que o Lombard já sabia que ela estaria inconsciente, por exemplo, porque provavelmente era tudo parte do plano dele, ele dá uma medicina, entre aspas, para a tropa, dá para a princesa, como se fosse uma medicina para curar ela, mas na verdade ele dá uma poção, poção vampírica, Gunpowder, né, que chama, líquido vampírico, que faz com que a pessoa se transforme em monstro, cara. E é isso que acontece aí, ó. E aí a Lennox aparece aí pra ajudar o Arnigan aí. Who hadn't heard the tales of the endless war the gods wage with the creatures of darkness? E aí vamos pra batalha, agora com a Freya e a Lennox, né, junto. A Freya tem um ataque um pouquinho mais demorado, então eu aconselho que você ataque com ela primeiro, sempre que ela estiver em batalha, tá? Em algum momento nesse primeiro capítulo ela vai estar na batalha junto, então sempre ataque com ela primeiro, porque ela demora mais. Aí você na sequência ataca com os outros. Agora eu vou finalizar com a batalha aqui. E a princesinha está morta. Sim, era ela. Espero que, eu acho que todo mundo entendeu, né? Mas era justamente a Gelanda ali transformada em monstro. Battle is my greatest pleasure. But this was different. You think it's foolish, brother, because you're content with what you have. You're wrong. It was through others' misfortune that I felt myself to be strong. That's right. I, who was myself without morals, who was I to judge others? Who was I to look down on them? Injustice. I began to realize that the king and I were very much the same. Ele passa a se questionar, né, até se comparar com o rei que ele tanto criticou e quis mostrar para as pessoas que era um covarde, né? E aí tá ele cara a cara com o Lombard, o grande traidor mesmo, né?
I beg of you. You must save Arngrim, please. Save? How do you think he might be saved? By being allowed to continue to live, or by being chosen by me? Aí a Lynette aparece para salvar o Arngrim, né? A pedido da Gelanda, né? A gente vai enfrentar aí o Lombard. Outra batalha simplesmente de apresentação, que a gente não vai ter problema nenhum. Mais um turno e ele já vai morrer. Beleza. A gente consegue cumprir a vingança aí do Arne. Aí a tropa descobre que o Arngrim tá aí, matou o Lombard, e eles vão tentar impedir o Arngrim, mas o cara é o fodão, cara, não tem como. E aí é uma bela explicação ao que ele dá pra ele, né? Tipo, ela é conhecida como a deusa da morte, né? Entre os humanos, né? Ele faz justamente essa pergunta: você não é somente a deusa da morte? Aí ela só responde que o deus da morte é simplesmente responsável por, né, digamos assim, acabar com as vidas, né? Ela, ao contrário disso, ela mostra um caminho novo, né? Porém, é um caminho que ele tem que caminhar sozinho, né? Ela só vai mostrar esse caminho. E aí chega o capitão aí, né? Capitão dos cavaleiros aí. E ele se mata. O cara é tão foda, cara, que ele teve que se matar, mano. Não tinha ninguém pra matar ele. O cara é foda demais, cara.
Consider it a gift. It seems we'll be spending quite a bit of time together. That it does, little one. Quite a bit indeed. É. E é justamente isso, né? Ela acaba depois tendo simpatia pelo Arnwin, porque na verdade todo o plano que ela tinha de tentar ferrar com o Arnwin acabou, né, tipo, sendo atrapalhado pela traição do Lombard, né? Que era o conselheiro lá do reino. E fez tudo o que ele fez aí, né? De envolver a princesa ter morrido e tal. Aí eles conseguiram se vingar e tal. E o Arnwin, no final das contas, acabou se matando, porque ele é muito foda, pra seguir, né, tipo, porque na verdade ele não queria cruzar espadas, né, ou que, ficou estranha essa fala, peraí, ele não queria entrar em batalha com o capitão, porque ele tem muita consideração pelo capitão, então ele não quis entrar em batalha com o capitão e acabou se matando pra isso, e nisso a Valkyria simplesmente pegou ele pro Unhallier dela, né, fazer parte do grupo. Mas é isso, gente, ó, já tô aí com mais de 50 minutos de vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado do episódio. Espero que vocês tenham curtido a minha escolha. Cara, eu vou curtir demais fazer esse detonado aqui pra Elysium, cara. Eu tava uma vontade muito grande de fazer esse jogo. Se você curtiu aí, deixa o seu curtir aí no... Né, dá o seu curtir, favorita, compartilha, comenta, né, porque todas essas ações elas vão ajudar muito a Elysium Guides a crescer, né. Siga aí os vídeos dos parceiros também aí no canal, tem algumas coisas aí que vocês podem estar conferindo, muitas coisas estão por vir também, e é isso, gente, no próximo episódio a gente começa a caminhada pelas dungeons. Vou ter muita coisa para explicar ainda do jogo para vocês. E é isso. Até o próximo episódio. Muito obrigado e até mais.